Oi, gente, olá, amigos telespectadores, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural. Esse que foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos e está por aí para mostrar para todos vocês. Olha, e é para você que nos dá essa alegria, nos dá essa honra dessa sua audiência, que estamos iniciando mais esse contato direto com nossos cantadores, violeiros, acordeonistas. E hoje do meu lado aqui eu estou, meu braço direito reforçado, sabe por quê? Está falando comigo aqui o Dolival. Mas eu estou falando que nós estamos iniciando o programa com o João Lucas e o Diogo na companhia de um dos maiores gaiteiros desse Brasil, de meu Deus, Dorival. É. Fecho os olhos, só penso em você. Viajo na ilusão de tentar te esquecer. Tudo que vivemos, os planos que fizemos, se perderam com o tempo. Só restaram lembranças pra me atordoar. Meus dias são escuros, as noites sem luar. Vem que o sentimento chama por nós dois. Não deixe tanto amor guardado pra depois. Vem que o sentimento chama por nós dois. Não deixe tanto amor guardado pra depois. Pois, guardado pra depois. Pois, guardado pra depois. Os olhos, só penso em você. Viajo na ilusão de tentar te esquecer. Tudo que vivemos, os planos que fizemos, se perderam com o tempo. Só restaram lembranças pra me atordoar. Meus dias são escuros, as noites sem luar. Vem que o sentimento chama por nós dois. Não deixe tanto amor guardado pra depois. Vem que o sentimento chama por nós dois. Não deixe tanto amor guardado pra depois. Guardado pra depois. Pois, guardado pra depois. Aí, João Lucas e Diogo na companhia de uma das autoridades maior da nossa música sertaneja no Brasil. E está aqui do meu lado, Dolival, um dos responsáveis, eu posso falar assim, ele pode não querer confirmar, mas um dos grandes responsáveis pelo sucesso de uma das maiores expressões da música sertaneja no Brasil, de uma das maiores duplas, dos maiores sucessos. Eu estou falando de... Posso falar? Esse moço é responsável pelo trabalho de uma das maiores duplas. Canta junto quando falta uma voz, quando falta um violão, quando falta o contrabaixo, quando falta acordeon. É verdade ou eu estou falando besteira? É verdade, viu, João Gonçalves? Graças a Deus, eu posso completar aí. Isso que você começou é... Hoje soma, quer dizer, hoje está somando um pouco mais de 30 anos, tá? Um pouco mais de 30 anos com essa dupla, que realmente conseguiram um sucesso. E engraçado que um deles fala assim: nós fizemos sucesso depois de velho. Eu vivi uma história com eles assim,
de 17 anos de sanfona. Quer dizer, gravei vários discos, isso na era do vinil, gravei vários discos, né? Fiz arranjo aí em vários discos, era do vinil. Quer dizer, hoje já somos, hoje eu vivo a história de violão lá. Hoje eu toco violão e canto. Há um momento, né? Há um momento que eu deixo meu violão, vou lá pra frente, canto algumas canções. Agora você pode falar o nome da dupla. Olha, já houve época que teve um problema na hora da gravação. Eu acho que muita gente pode duvidar, mas o próprio monstro da música sertaneja, o Gino e o Geno, teve uma época que o Dorival colocou voz numa de algumas faixas da gravação do disco. É verdade ou é mentira? Já dizia meu amigo Chico Anísio. Terta, é verdade ou não é? Rapaz, é verdade. É verdade verdadeira. Dorival, um dos componentes, o coringa do complexo musical que se chama Gino e Geno. Como é que chama o pequenininho? O pequenininho hoje é o Xodozinho, viu? Xodozinho, esse moço é o coringa desse complexo trabalho musical que faz Gino, Geno e Xodozinho. É o coringa, trabalha em todas as áreas desse conjunto. Se eu tiver brefando, que me critique, que pode me condenar. Mas eu estou aqui com João Lucas e Diogo na companhia de uma das maiores autoridades da música sertaneja no Brasil, o Dorival. Vamos cantar mais? Mais uma moda bonita. Vamos puxar pra animar o povo agora? E João Lucas. Vamos mandar uma rocha agora? Simbora sim então, ó. Pensar se vai valer a pena, se não é jogo de cena. Não quero me arrepender depois. Não basta querer, perdoar não é a questão. Preciso convencer meu coração. Se ainda existe chance pra nós dois, rasga essa sanfona pra nós. Assim ó, não sei se o que eu sinto por você é o bastante pra me convencer a apostar no amor da gente. Você, quem escolheu outro caminho, quando me deixou sozinho. Agora diz que tudo é diferente. Preciso pensar se vai valer a pena, se não é jogo de cena. Não quero me arrepender depois. Não basta querer, perdoar não é a questão. Preciso convencer meu coração. Ainda existe chance pra nós dois. Não sei se o que eu sinto por você é o bastante pra me convencer a apostar no amor da gente. Você, quem escolheu outro caminho, quando me deixou sozinho. Agora diz que tudo é diferente. Preciso pensar se vai valer a pena, se não é jogo de cena. Não quero me arrepender depois. Não basta querer, perdoar não é a questão. Preciso convencer meu coração. Se ainda existe chance pra nós dois. E vai! Aí, João Lucas e Diogo na companhia do Dorival. Eu quero aproveitar para mandar um abraço para os funcionários da Loja Mineira, o Valdezir, o Wellington, o César Antônio, o Luiz Antônio, o Rafael, o Daniel, a Edinamar, a Lucilei, a Cleida, a Silvana e a Daiane. Também um abraço para o pessoal lá da Agropaiva, para o Paulo Paiva, o Márcio, a Mônica, o Tatu e os outros. Também o Nilton, da Casa da Picanha.
E o Zezinho do restaurante Napolitano, o Nissan cabeleireiro, e a esposa Eliette. Gente, olha, é muito bom estar com essa gente, é renovação, juntamente com Dorival. Quando eu digo que o programa foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos, nossos valores culturais, esse programa foi criado para mostrar, quando foi, né, no início, para mostrar, ô Dorival, um sertanejo raiz. Mas depois nós vimos que a nossa cultura musical é muito intensa, muito extensa, e nós não podíamos ficar assim com o sertanejo raiz, assim como esses dois, né? João Lucas e o Diogo, e tantos outros que aqui passaram, com a diversificação de estilo muito grande, e nós tínhamos a obrigação de mostrar tudo o que é valor cultural. Não é isso? E hoje nós estamos vendo aí que a realidade é essa. Eu quero que você mande um abraço e agradeça também as pessoas que têm contribuído para esse sucesso seu, do seu trio lá com o Gino e Geno, e também com esses moços aí que está vendo, o João Lucas e o Diogo. Ô João Gonçalves, você sabe que, olha, eu quero ressaltar algo aqui. Olha, eu estou maravilhado de ver tantas atrações maravilhosas, né, que estão passando aqui pelo programa Essência Cultural. Olha, duplas que vieram lá de Itapaci, da nossa querida Goiânia. Olha, parabéns para essas duplas, porque realmente estão aí resgatando a nossa música raiz. Duplas maravilhosas, parabéns. Bom, e eu assim, eu só tenho a agradecer, por exemplo, em especial você, ao Baltazar, né, que é o diretor desse programa, por estar cedendo sempre esse espaço para a gente, para a gente mostrar um pouquinho daquilo que a gente sabe, né? E a gente manda assim um abraço de uma extensão longa para todos os amigos que curtem e assistem esse programa, né? O melhor, muito obrigado, um beijo no coração de cada um. Ah, senhor, eu tenho que mandar um abraço em especial ao Cid Merim. Aquele é meu parceiro, é nosso irmão, né? Alô, Cid, um abração para você, para toda a família. Eu tenho que mandar um abraço também para minha cara metade. Ela hoje está assistindo o programa, minha cara metade Ilma, né? Tem ali o Calixto, né? Rodrigues. Bom, uma série de amigos estão presentes. A gente manda assim um abraço para cada um deles, tá bom? Ô, João. Fechando para chamar essa participação, mais uma moda boa, pode falar. Aproveitar para mandar um abraço ali para o nosso amigo Alex ali. Alex. Inove ali, cabeleireiro, está acompanhando a gente aí. Abraço para ele. Mais uma moda boa, fechando essa participação. João Lucas, Diogo e o Dorival. Mais uma moda aí. Menina, vem aqui, que a rocha é gostosinho. E o alo desse arrocha, pode vir que eu dou beijinho. Menina, vem aqui, minha rocha com pegada, que João Lucas e Diogo te deixaram descontrolada. Essa menina é top, ela é chapa quente, jeitinho de santinha, com pegada envolvente. Na balada quando chega, é top sem igual. Ela fica maluquinha e os caras passam mal. De sair em salto alto, ela desce até o chão. Tá descontrolada, é a sensação. No meio da balada, um bebe fica louca, me leva pro banheiro e beija minha boca. Assim, ó. Menina, vem aqui, e a rocha gostosinho, no embalo desse arrocha, pode vir que eu dou beijinho. Menina, vem aqui, minha rocha com pegada, que João Lucas e Diogo te deixaram descontrolar. Menina, vem aqui, e a rocha gostosinho, no embalo desse arrocha, pode vir que eu dou beijinho. Menina, vem aqui, minha rocha com pegada, que João Lucas e Diogo te deixaram descontrolada. Essa menina é top, ela é chapa quente, jeitinho de santinha, com pegada envolvente. Na balada quando chega, é top sem igual, ela fica maluquinha e os caras passam mal. De sair em salto alto, ela desce até o chão. Tá descontrolada, é a sensação. No meio da balada, um bebe fica louca, me leva pro banheiro e beija minha boca. Assim, ó.
menina, vem aqui. E a rocha gostosinha, no embalo desse arrocha, pode vir que eu dou beijinho. Menina, vem aqui, minha rocha com pegada. João Lucas e Diogo te deixar descontrolada. Valeu!